Boa, boa pessoal, boa tarde aí, cara. Vai subir um vídeo importante hoje lá no Insta Verde, tá? Então, pessoal aqui do Não Importa o Que Digam, é, a gente fez é, um tempo atrás aí uma resposta pro Thiago Leifert. Agora eu vou focar no André Hernan aqui, porque o André Hernan ele tinha falado de uma fonte 10/10. /10 que era a certeza que ele tinha ido no filé na picanha da informação. Foi esse o trecho, o termo que ele usou. Eu tenho aqui clipado, tá? Só não vou postar porque eu não tenho autorização aqui do canal Camisa 21. Então, como eu não tenho autorização e eles apagaram o vídeo. Eles apagaram, acredito, por correção de informação. Ou, sei lá, por qualquer motivo. Eles apagaram. Deve ter a live na íntegra também, que a gente está dando uma olhada aqui agora. Mas aqui eu vou olhar olho no olho com o André Hernan, que hoje subiu um vídeo. Se, mudou totalmente o discurso, e, ó, veja só, vamos relembrar Caso Andrei o Caso Andrei lá, que acabou indo pro Vasco, que tinha a proposta do Palmeiras Fabrício Romano foi quem postou, e aí começa os replicadores e dessa vez foi pior, porque não teve um jornalista foi uma rádio do Paraguai, se eu não me engano, e a própria mãe do jogador deu a notícia olha só a credibilidade dos jornalistas, né? No caso do André Hernan em específico, não tenho nenhum problema pessoal com ele, deixar isso aqui bem claro. Acho que faz o trabalho dele de forma honesta, sim. Só que é engraçado que em todo o mercado da bola, a preocupação deles dos jornalistas é quem é o Schumacher da informação, quem é o Ayrton Senna da informação. Essa é a preocupação deles, é quem solta a informação primeiro para falar quem tem a fonte. Ontem, nesse corte do camisa 21, aqui, ó, eu não vou. Como eu disse, eu não tenho autorização, eu não vou postar. Eu tenho clipado, inclusive. Ele garante que não existia nada. Aí, beleza, você fala assim, bom, é, não deve existir nada. No vídeo dele hoje, no canal André Hernan, o pessoal mandou pra gente falou: Ué, mas o que, que mudou, né? Que é esse vídeo aqui de três horas 3 horas atrás, tá? 3, 2, 1, corta, né, André Hernan? 3, 2, 1, corta. Esse aqui é o vídeo do André Hernan. E em algum momento aqui do vídeo, você pode estar assistindo, já mudou tudo. Já mudou tudo. Agora o Palmeiras vai, segundo o André Hernan, se reunir com o Gustavo Gomes para poder discutir o futuro dele. Ou seja, é, escutar do jogador, caso seja verídica a proposta do Alnasser, bizarra, milionária, multimilionária, se ele vai aceitar ou não. Lembrando, palavras da mãe do jogador era que sim. Eles iam escutar, iam negociar, que é, seria um, um sonho, inclusive, a gente não sabe se o sonho é jogar com o Cristiano, se é fazer o pé de meia, e não tem nada de errado nisso. Agora, a coisa que a gente fica pensando é, como é que você, André, por que você não chegou no vídeo? Eu vi o vídeo, tá? E pode, eu posso não ter me atentado, mas vocês nunca erram ao pedir desculpa, como que é o ego de vocês? Porque você falou que não tinha nada, absolutamente nada, que você foi no filé mignon da notícia. Da fonte, aliás. Que você teria ido no filé mignon da fonte. E o que, que mudou desse filé mignon? É tipo aquela picanha que prometeram pra gente? Que no outro dia virou abóbora, sei lá. Porque não é possível. Você falou que não tinha nada e agora tem? Ou seja, rapaziada, sabe o que me passa, assim, a impressão? É a impressão, tá? De ontem para hoje. Tanto a notícia do Wendel que. Era desespero por engajamento e sempre dá certo. Eu, eu deveria fazer a mesma coisa. Eu deveria ficar vindo, falando que tem informação. Por exemplo, lá no caso do Luan, o Luan não retornou, não renovou com São Paulo. Ele é um jogador fundamental. Existia sim uma possibilidade de negócio e a gente está precisando de volante até agora. Quando eu disse que poderia o Palmeiras ir lá no Luan e tirar o Luan do São Paulo. Não tô falando que o Luan seria a solução dos problemas. teria um volante ali no Palmeiras que o São Paulo não utiliza, seja por lesão ou por motivo técnico ou por qualquer outra coisa. É engraçado que gira o negócio para mercado da bola, começam essas barrigadas o tempo inteiro. Tem a live aí do camisa 21, a live provavelmente foi feita no YouTube, né? Camisa 21. Se foi uma live de ontem, deve ter sido essa aqui, eu vou chutar, tá? Eu não vou falar que foi e eu não tenho autorização para mostrar o vídeo, então eu não vou mostrar. Provavelmente, tá? Essa live de um dia atrás aqui, tá? Pro, essa mesmo que tá o André Hernan. Então também não sei se eles cortaram daqui. A gente pode até usar o. Como chama aquilo que a gente usa para ver os trechos? Como é que é o nome? Transcrição. Existe um, um programinha que a gente usa, usa de transcrição que ele vai ali direto no onde o André Hernan é, falou. Eu não tô aqui pra, tipo, ridicularizar o cara. Só que assim, cara, sejam sinceros, mano. Vocês têm uma briga entre vocês, jornalistas. Não é nem comigo, porque, ó. Eu não sou jornalista, mas vocês têm uma briga por ego, de ego, de quem solta a informação antes? Seja sincero, existe isso. Existe para falar assim: olha como eu sou o mais bem informado. E você é bem informado, é bem relacionado. Eu sei que você tem uma boa relação com Palmeiras, apesar de São Paulino. Sei que você tem uma boa relação com alguns da diretoria. Sei que muitas vezes você antecipa a notícia, que para mim isso daí não importa quem vai soltar primeiro, quem vai soltar depois. Mas essa briga desde ontem por visibilidade, esse desespero, eu fico imaginando, cara. Toda, toda live nossa, né, pessoal, tem aqui no canal. Isso que não é o maior canal, sempre tem duas, três, quatro mil pessoas, no mínimo. No mínimo. Uma live que dá errado tem duas mil. Uma live boa dá quatro, cinco, seis mil pessoas assistindo. Então, assim, eu fico imaginando se eu fizesse esse desespero. Eu teria oito, nove numa live ruim e quinze numa live boa. Então eu não consigo enxergar esse desespero. Assim. O Palmeiras carece de negociação, de negociações, sim, carece de reforços. Nós estamos soltando mais um vídeo importante no Insta Verde que escancara, a, a, sabe, o dilema e não só o dilema, mas a falácia também da diretoria. Então tá subindo no Insta Verde. Qual que é o ponto do vídeo para o pessoal assistir, já que tá, já que vocês apagaram do Instagram, mas continua, por por hora continua no canal. Qual que é o ponto? Um, uns 14, e 20, como é 14 minutos. Então, a 14 minutos e 20, pessoal, vou deixar rolar melhor. 14 minutos e 20. O André Hernani coloca as informações, cara. E eu acho que, pô, não tem problema nenhum errar uma informação. Deixar claro aqui ao, ao pessoal do Camisa 21, não existe problema de você errar a informação. Agora, vamos ver aqui, tá, os créditos ficam ao canal Camisa 21. Vamos ver exatamente como o André falou, e para mim existe sim uma corrida dos jornalistas para ficar soltando ali a informação primeiro. Vamos ver aqui Vou pedir pra você deixar o like. Quem não conhece o canal dos caras, a maioria de vocês já devem ter ouvido falar em algum momento, mas quem não conhece é esse aqui, Camisa 21, tá? É o canal, é um podcast provavelmente pela estrutura. Vamos ver o que, que o André falou aqui, vamos lá. O pessoal na sexta-feira ficou falando que tudo eu trazer pro Flamengo. Hoje é o, o Bira voltou de férias agora, vai ser Santos, galera. Agora... É, se fuderam, Qualquer velho. Qualquer assunto, chega no Santos. Ó, o Murilo Zangirolami falando, Palmeiras em crise e o Gustavo Gomes indo pra Arábia. Hernan... É, né? Quem? Gustavo Alguém, Gomes ao Nasser. Parece Nada. que saiu uma proposta aí, não sei, né? Não tem, não tem, não tem proposta. Não tem proposta? Não tem. Não, mas o que eu tô então, vamos, vendo... Então não. vamos fazer proposta. Pera lá, galera. Então, ah, você ah. está ah. É, dizendo que tem mentirosos nas redes sociais. Não. Porque eu vi um hum. papo de que teve uma proposta recusada. Tá vendo? Ó, oh, oh, gente, isso daqui é briga entre vocês, mano. É ridículo, tá ligado? Vamos sair na mão, sei lá, as briguinhas bestas dessa. Tipo, sei lá, vamos marcar num ringue, tá ligado? Trocar uma ideia mais calorosa. Tipo, então há mentirosos nas redes sociais. Mano, é um papelão isso daí, tá ligado? É uma alfinetadinha besta entre vocês. Não é nem entre eu, tô de boa, tá ligado? Eu acho até da hora essa briguinha, só que sei lá, uma briguinha meio sedentária isso daí, entendeu? Mas vamos voltar aqui, mas é o que eu acho, tá ligado? Achei uma, uma briguinha meio sedentária, manja. Mas vamos, vamos voltar aqui para ver. Não, a questão toda é, não, não teve. Não chegou a proposta do Alnasser no Palmeiras. E a presidente Leila diz o seguinte: é, nenhum jogador do time titular será negociado. Ou seja, o Gustavo, o Gustavo Gomes não está para negócio neste momento. Aí se você me falar, poxa, o Alnasser pode chegar com uma proposta e aí é, ou qualquer outro clube levar o jogador no final do ano, comprar agora e levar no final do ano, como fez o Gustavo Scarpa com o North Forest, que na verdade era fim de contrato. Né? Sim. É, Claro que pode acontecer uma negociação, mas eu falei com uma pessoa. Cara, fonte 10. De 10, 10. É, eu fui no, no, no filé mignon da coisa. E essa pessoa me disse: não chegou proposta do Alnas. É. Bom, é, até aqui, pode ser que realmente proposta, proposta mesmo, para o Palmeiras não tenha chegado. Para a família chegou. Então a mãe dele é mentirosa. E aí, André, a gente tá caminhando né, para uma situação de que. Pode não ter chegado pro Palmeiras, aí a sua informação, ela tá correta. Mas existe o interesse e a mãe dele não é uma mentirosa. A senhora não é uma mentirosa. Então, assim, tem declarações dela numa rádio. Hoje o seu vídeo, você corrigiu a situação. Eu vi, eu não sou moleque, eu não sou otário. Apesar de não ser jornalista, eu não sou moleque. Então, você corrigiu a informação e tá tudo certo. A questão que pega pra mim é esse desespero pelo holofote, sabe? Pelo centralizador. Eu, eu sou o Fabrício Romano brasileiro. Eu sou o fulano de tal brasileiro. Eu sou o grande cara. Então eu, eu vejo que isso só, para mim, empobrece cada vez mais o nosso, o nosso discurso diário, o nosso debate diário. Por quê? A gente deveria estar discutindo, sabe? Igual o Gui fez um vídeo excelente. Não é porque meu amigo. Vocês também fazem produtos excelentes. O Camisa 21, inclusive, faz memes, umas brincadeiras excelentes. Aquela do Abel, por exemplo, fantástica. Então eu acho que é muito pobre pra gente ficar se colocando como eu sou o cara. Eu vou no filé mignon da notícia. Tá ligado? Vamos no filé mignon então do debate, vamos no filé mignon do debate, por que, que o Palmeiras não contrata o... e caso venda o Gustavo Gomes, você vê ali que o amigo Flamenguista, eu gosto dele pra caramba, gente boa esse cara aqui, o primeiro, que ele falou que ele tinha vícios em aposta esportiva, foi um dos, dos melhores podcasts que eu assisti, ele contando as, a, as passagens dele, esqueci o nome dele, mas ele é um, é um cara firmeza, esse primeiro aqui ó. Tá, do outro lado, amigo do Tony Vegas, inclusive. Ou, se não é mais amigo, já foi amigo do Tony Vegas. Então, assim, cara, falar para vocês o, o seguinte: a gente precisa discutir, né? Se saiu o Gustavo Gomes, ainda assim o Palmeiras continua sem dinheiro. Já que você gosta de ir no filé mignon, questiona isso pra nós, André, mesmo sendo um São Paulino. Questiona isso pra nós. A gente carece de caras que possam questionar o filé mignon, Porque a gente não chega nesse filé Mignon. Então, já que você chega lá, pô, questiona. Porque você fala assim: não vai negociar titular, Não dá para confiar muito na Leila, não, André. Tanto que ela já negociou o tabata. Ele não era um titular, mas ele tava sendo colocado como titular. E ele veio para ser substituto do Scarpa. É um cara que a gente emprestou, sabe pra onde, André? Pro Qatar. Empréstimo. Empréstimo. Então, já que você vai no filé mignon da Notícia, pergunta pra gente se é correto você ir em Portugal, trazer um jogador, comprar, fazer a aquisição e o teu ativo ir emprestado pro Qatar. Vamos debater isso, mano. Isso é importante. Então tá aí, rapaziada. Pra mim, todo o mercado da bola é a mesma coisa. É um desespero por visualização, um desespero pra quem dá o furo primeiro. Pra mim é isso. Tamo junto, se inscreve no canal, ativa o sininho e um abraço a todos. Ao Camisa 21, fica os créditos aí. Excelente canal, excelente produção de conteúdo, nada a declarar. Um avante, tamo junto.